coisas de aventureiro. Caminhar quilômetros e mais quilômetros por uma estrada carroçável. Como vocês podem ver, é uma estrada de terra carroçável que liga Pititinga a BR-101 Norte. Só quem é aventureiro que pode ter coragem de fazer este trajeto. Não é fácil caminhar quilômetros. Eu vim de Rio do Fogo até Pititinga, 3 horas e 30 minutos a pé, mais 45 minutos a pé na estrada de Pititinga até a BR-101. Coisas de aventureiro. É mole? Coisa de aventureiro, viu? Não é para qualquer um. A BR-101 já está bem pertinho. Se vocês esperarem um pouco, eu vou documentar. Estou caminhando há mais de 30 minutos por uma estrada de terra carroçável. Estou aqui no município de Rio do Fogo. A poucos metros vocês vão ter uma visão da BR-101 Norte e a placa de indicação Natal, Punaú, Zumbi, Prado de Rio do Fogo. É aqui que eu vou ficar esperando o meu transporte para levar para Natal. Aqui pertinho a estrada carroçável começa a chamada BR-101 neste momento. Pronto, aqui está a placa que indica os caminhos